E aí, galera, tudo certo? A galera do Parkour é resistente, estamos aqui ainda, não sei o que, matando tempo, o pôr do sol já se foi, mas a gente não. É, esse é o famoso pôr do sol do Guaíba, que não tá super excelente hoje não, mas tá bonita, a orla ficou sensacional, teve uma reforma recentemente e tá lotado de gente. E esse é o Kraus, ele tem um moletom muito legal, ó. Olha que aí, tem, olha, opa, camisa, sem mensagem subliminar, sem nada, opa! Eu também tenho uma camisa legal. Olha como é que ela te traz. Olha o que eu tenho aqui também, ó. Só filmei a tabunda. Olha o que eu tenho aqui também, ó. What the fuck? Ele tem uma camisa da rosa da Ribeflu! Ele tem uma camisa da rosa da Ribeflu, mano! Mano, é muita... Sem mensagem subliminar. E aí, estamos aqui na graminha, já giramos. Olha a situação dos moleques. Tudo bem? Descalço. Mentira. Tudo morto. Tá descalço. Vamos alongar, galerinha. Cadê o Manu? Vai, e o friozão? E o friozão? Bateu aqui, ó. Vou botar meu moletom da...